EVAX convida-te para o mundo não odor. Um mundo onde não odor a música te acompanha. Com não odor à inocência. Não odor à neve. E EVAX não odor. O mundo não odor existe porque existe a tecnologia exclusiva EVAX Odor Fresh que neutraliza o odor. Descobre-o nos pensos e protege slips EVAX.